Todas sejam bem-vindos à 8ª reunião anual de iniciação científica da Universidade Federal Rural do Rio de Janeiro. Eu sou Cristiane Cardoso, professora do curso de licenciatura em Geografia do Instituto Multidisciplinar desta universidade. Eu sou Edileuza Dias de Queiroz, professora do curso de licenciatura em Geografia da Universidade Federal Rural do Rio de Janeiro, Instituto Multidisciplinar. Fazemos parte da coordenação da grande área de ciências humanas e hoje teremos as apresentações do trabalho desta área. A sessão terá duração de 1 hora, com vídeos de 3 minutos cada. A listagem das apresentações está disponível no site do evento e na descrição do vídeo. Atenção a alguns detalhes importantes. O apresentador e o orientador deverão estar presentes na hora da projeção do vídeo para responderem aos questionamentos dos avaliadores, bem como aos ouvintes, aos participantes. Perguntas e respostas serão no chat, não é? Lembramos que há necessidade de identificar, com o nome completo, o título e o código do trabalho. Tá? Aproveitamos também para agradecer aos avaliadores pela disponibilidade na avaliação dos trabalhos, bem como nas apresentações. No dia de hoje, teremos a participação do professor Clésio dos Santos, da Universidade Federal Rural do Rio de Janeiro, e da professora Luciane Nascimento, da Universidade do Estado do Rio de Janeiro. Agradecemos a todos e todos os presentes, todos os avaliadores, todos os participantes. Agradecemos imensamente ao trabalho dos monitores, especialmente ao Gabriel. Salientamos que quem quiser fazer perguntas pode fazer aqui pelo chat, né? E os autores vão responder ao longo aí da apresentação do vídeo. E lembre-se que os melhores trabalhos serão premiados. Um ótimo evento a todos e todas. Sejam bem-vindos. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Olá, meu nome é Gabriela Almeida, bolsista no projeto Agricultura e Agroecologia em Terras Periféricas, Estratégias de Produção e Comercialização na Baixada Fluminense. Como introdução, visamos o contexto do crescimento urbano acelerado nas décadas de 70 e 80, sendo associado com a modernização da agricultura e o êxodo rural. Então, destacamos a Baixada Fluminense como uma área importante na produção, consumo e circulação de alimentos, além do debate sobre a soberania alimentar. Como objetivo, nós buscamos a identificação, análise e mapeamento da produção, comercialização e consumo de alimentos vindos da agricultura realizada na Baixada. E assim entendendo também seus significados para os sujeitos que produzem e consomem esses alimentos. Desse modo, nosso projeto busca visibilizar a resistência, reinvenção e ressignificação das práticas agrícolas na região, mesmo no contexto de forte urbanização, e além disso, divulgar essas informações de forma acessível a todos os envolvidos e interessados do projeto. Oi, meu nome é Hanna, eu também sou bolsista de iniciação científica e eu vou falar um pouco agora da metodologia. E como proposta inicial, nossa pesquisa tinha a produção de alimentos em lugares periféricos, e tendo destaque nas feiras da roça, no campus da faculdade da Rural, tanto em Seropédica quanto em Nova Iguaçu. E a gente tinha como foco a articulação entre os produtores e a comunidade, né? Que a nossa pesquisa era baseada assim, pautada por meio das experiências que eles tinham a compartilhar com a gente, as práticas e as lutas. Porém, com o agravo da pandemia, isso tudo se modificou, a gente teve que se reinventar, porque tudo que era presencial teve que passar para ser online, de uma maneira remota. Então, o grupo foi construindo estratégias e a gente se baseou através de leituras sobre a importância da luta pela terra na Baixada e a história da agricultura na Baixada Fluminense também. E daí a gente começou a construir o mapeamento, o levantamento de dados secundários por meio de plataformas como o IBGE e o Google Acadêmico. A gente teve buscas-chaves no Google como agricultura familiar, Baixada Fluminense, agroecologia, e a gente foi construindo mapas, tabelas, que foi nos sustentando a nossa pesquisa. E uma via de principal informação onde a gente tem de divulgação das nossas informações é o nosso Instagram e o nosso site, onde a gente posta oficinas, eventos,
de importância para a gente, leitura, e por lá que a gente divulga o que a gente vem pesquisando desde então. Meu nome é Lucas Gabriel Lourenço Borges, atualmente estou no quinto semestre do curso de licenciatura em Geografia no Instituto Multidisciplinar da Universidade Federal Rural do Rio de Janeiro. A pesquisa, a climatologia, a sala de aula, percepção da dinâmica climática, a sala de aula e os manuais didáticos surge em 2019 com a professora Cristiane Cardoso. A pesquisa é muito ampla, mas devido ao tempo, optamos em fazer um recorte a respeito da climatologia no livro didático e como o professor lida com esse material. O objetivo do trabalho é discutir como se dá o ensino da climatologia na disciplina de geografia e os desafios que são encontrados pelo professor ao trabalhar essa temática. A metodologia utilizada foi dividida em quatro etapas. A primeira delas foi a iniciação do estado da arte, utilizando as seguintes palavras-chave: ensino, geografia, clima, ensino de climatologia no período de 10 anos. Onde encontramos no portal CAPES 407 trabalhos, onde apenas 9 se tratava do ensino de climatologia. E no Google Acadêmicos, 4.950 trabalhos, destes 36 tratavam-se do ensino de climatologia no mesmo período de tempo. A segunda etapa foi a realização do questionário online com 31 professores de geografia, 26 com 26 perguntas, sendo 17 delas objetivas e 9 discursivas. A participação foi voluntária, com divulgação pelas redes sociais e pelo canal do YouTube GEA. A terceira etapa, a análise dos livros didáticos, a Geografia, Homem em Espaço 2010 e Projeto Arariba 2007, com o objetivo de compreender os conteúdos de clima presentes. A quarta etapa, a análise de todo esse material comparando com as respostas das entrevistas e os livros didáticos. Como resultado, identificamos que os professores de geografia tiveram em sua formação inicial e continuada uma carência de disciplinas de clima, onde todos eles sinalizaram positivamente para a realização de uma capacitação em climatologia, caso alguma universidade ofertasse. E o livro didático percebemos em seu conteúdo bastante abstrato, com pouca relação com a realidade. Concluímos que a necessidade de mais investimentos na formação inicial e continuada do professor de geografia e a produção de materiais didáticos para auxiliar o professor nessa temática clima, onde, durante essa pesquisa, realizei algumas propostas, como o pluviômetro caseiro e o climograma lúdico. Chamo Thaís Martins e hoje eu venho apresentar para vocês um pouquinho sobre o meu projeto de iniciação científica, que tem por título A Geografia Física e sua abordagem em sala de aula, desafios e perspectivas do seu ensino. Essa pesquisa, ela é orientada pela professora Cristiane Cardoso. O teor da pesquisa parte fundamentalmente de tentarmos compreender como o sujeito social ele se relaciona e interage com os riscos socioambientais. Riscos estes que estão associados aos processos de ocupação antrópica sobre assoreamentos de rios, causas e consequências de ocupações desordenadas em costas, consequências de aterros, entre tantos outros fenômenos que contribuem para uma sociedade que esteja exposta a riscos socioambientais. O objetivo dessa pesquisa é tentar compreender como a geografia física ela é abordada dentro da sala de aula e como que ela pode contribuir para uma educação completa, uma educação para riscos socioambientais que possa integrar os assuntos escolares junto com a realidade vivida pelos estudantes. Acreditamos que assim o conhecimento ele será amplo, maior e dará ao aluno mais capacidade de autocrítica sobre o meio. A nossa metodologia, ela começa a partir da iniciação ao estado da arte da pesquisa sobre essa temática. Nós utilizamos o portal CAPES. Nós buscamos fazer entrevistas online com professores de geografia, visando compreender como eles trabalham com o tema em sala de aula, né? Como eles trabalham com essa temática. Nós também fizemos análises em duas coleções de livros didáticos que foram selecionados a partir do Plano Nacional do Livro Didático. Sendo assim, nós acreditamos que com essa pesquisa nós iremos contribuir para uma educação
que favoreça e facilite o aluno o conhecimento sobre os riscos socioambientais, sendo assim, ele pode se prevenir. Não somente isso, mas também buscamos trazer credibilidade ao setor científico, ao setor acadêmico, com a qualidade de nossa pesquisa que nós temos aqui desenvolvendo, estamos aqui desenvolvendo. Nós esperamos que o nosso material ele possa contribuir para uma reflexão para as melhorias de políticas, das diretrizes educacionais sobre a área da geografia física. Nós também buscamos, com essa pesquisa, contribuir para que as questões de riscos socioambientais sejam trabalhadas em sala de aula de maneira estratégica, porque isso é importante até mesmo para minimizar os efeitos e impactos dos fenômenos naturais sobre a população vulnerável. É isso, aqui estão minhas referências. Muito obrigada. Olá, meu nome é Beatriz de Souza Magar. Eu sou bolsista do PIBID de Geografia do Instituto Multidisciplinar da Universidade Federal Rural do Rio de Janeiro. Vou apresentar como nós pensamos o ensino de geografia a partir de linguagens diversificadas e o ensino remoto. Nossa equipe é formada por mim, pela professora coordenadora Cristiane Cardoso, pela professora supervisora Simone Rodrigues Chaves e pelos também bolsistas Lucas Graça Melo Santos Colomer Moragas, Mariana Regis de Aguiar, Sara de Oliveira Tinoco e Vitória Rodrigues Leite. O Programa Institucional de Bolsa de Iniciação à Docência é vinculado à CAPES e tem o objetivo de inserir o discente na realidade escolar da educação básica pública. Nós observamos as aulas, acompanhamos o cotidiano escolar e ministramos oficinas com uma abordagem mais lúdica. Nossa equipe atua na Escola Estadual Mestre Hiram, localizada no município de Nova Iguaçu. Durante a nossa jornada, nós encontramos alguns desafios. Muitas vezes, a geografia é vista como uma disciplina conteudista. Dessa forma, o aprendizado é descontextualizado da realidade e associado à memorização, tornando a disciplina pouco atrativa para os alunos. Além disso, no ensino remoto, nós precisamos lidar com a falta de treinamento de alunos e de professores, com a falta de equipamentos e de internet, e com os problemas pessoais, o que torna mais difícil o acesso às aulas e às participações dos alunos. Por isso, nós realizamos pesquisas e debates sobre metodologias ativas, para levar aulas mais dinâmicas aos alunos, colocando-os de forma atuante no seu processo de ensino-aprendizagem e estimulando a participação durante as atividades. Nós elaboramos e organizamos as oficinas durante as nossas reuniões online. Nós ministramos 15 oficinas para os alunos do oitavo e do nono ano do ensino fundamental através da plataforma Google Meet. Nós utilizamos jogos, músicas, vídeos, poemas, Google Earth e outras linguagens para abordar os temas das aulas. Com isso, nós percebemos uma grande participação dos alunos. Eles realizavam ligações entre o que víamos e o que eles viviam, fazendo com que a geografia tivesse um significado, tornando a aprendizagem mais eficaz. O ensino também se mostrou mais eficaz com a utilização dessas linguagens, contribuindo para a busca por um maior número de formas de aprendizagem. Assim, mesmo com todos os desafios do ensino remoto, nós conseguimos ressignificar as nossas práticas. Aqui nós temos o nosso mascote Mestre Gel e as nossas redes sociais. Caso você tenha se interessado pelo nosso trabalho, pode nos encontrar nesses canais de comunicação. Obrigada! Boa noite, meu nome é Felipe de Freitas Silva, sou aluno de Geografia da Universidade Federal Rural do Rio de Janeiro. Bolsista PIBIC, no período 2019-2020, no projeto de pesquisa O Impacto da Atividade da REDUC na Qualidade do Ar do Município de Duque de Caxias, na Baixada Fluminense, região metropolitana do Rio de Janeiro. A REDUC foi um projeto idealizado na década de 50, posto em prática na década de 60, que hoje representa por 80% dos lubrificantes do Brasil e é uma das três atividades industriais mais poluentes do estado do Rio de Janeiro. E o objetivo desse trabalho é avaliar se a atividade dela está tendo impacto na qualidade do ar do município de Duque de Caxias. Para isso, a gente utilizou a seguinte metodologia: aquisição dos valores diários nas medições da rede automática do INEA, dos dados de material particulado dos anos de 2009 a 2017, de cinco estações de monitoramento de qualidade do ar de Duque de Caxias: Campos Elíseos, Jardim Primavera, Pilar, São Bento e Vila São Luís. Calculamos as médias diárias utilizando o software Microsoft Excel, médias diárias válidas. A gente construímos gráficos
com as médias diárias para cada ano dessa série. Essas médias foram classificadas segundo o índice de qualidade do ar da Agência de Proteção Ambiental dos Estados Unidos, que atende à resolução CONAMA de número 3 de 2019. Foram definidas a origem e destino dos poluentes utilizando o software WeSplot versão web. E por final, a aquisição dos registros mensais de internações por doenças do aparelho respiratório nas unidades de saúde do Duque de Caxias, que foram baixadas do site do Sistema Único de Saúde, o DataSUS. Como resultado, apenas duas estações apresentaram só uma violação cada, São Bento e Vila São Luís, no ano de 2009, estando dentro dos limites da legislação. Campos Elíseos apresentou 16 violações dentro desse período, sendo 8 no ano de 2014, 6 no mês de agosto, quando ela registra um valor de 249,42 micra, um valor muito acima do aceitável. O gráfico da coisa da direção e caminho dos poluentes. A tabela de internações mensal. E por conclusão, a gente teve que, por essas internações, elas terem uma certa sazonalidade com picos no inverno, não é possível encontrar relação entre violações dos padrões de qualidade do ar e as internações. As referências bibliográficas. Obrigado, encerro aqui. Olá, meu nome é Gabriela Batista da Silva e a minha pesquisa é a arborização urbana como estratégia para a melhoria da qualidade ambiental no campus da UFRJ e arredores em Seropédica, Rio de Janeiro. O objetivo da pesquisa é avaliar a contribuição das áreas verdes urbanas na redução das temperaturas e, consequentemente, na amenização do desconforto térmico. Se comprovada sua efetividade, incentivar a ampliação das áreas verdes no município e na universidade. O verão no Rio de Janeiro é bem característico, temos altas temperaturas e chuvas intensas. Esses são dois problemas ambientais provocados pela intensa urbanização que as cidades vêm sendo submetidas. Devido a essa urbanização, a gente tem uma redução das áreas verdes e percebemos que, através do encadeamento de fatores conduzidos pelo nosso modo de vida urbano, vamos pouco a pouco promovendo a deterioração da qualidade de vida nas cidades. Isso a gente percebe em Seropédica, que é um município com população estimada em 82 mil habitantes e é integrante da borda oeste da região metropolitana do Rio de Janeiro. Sem planejamento adequado, os municípios dessa borda apresentam um crescimento desordenado de suas manchas urbanas. Como eu disse, a intensa urbanização traz problemas. Um desses problemas é a ilha de calor urbano. Em Seropédica, realizamos um trabalho de campo do tipo transecto móvel com dois percursos no dia 4 de fevereiro desse ano para mensurar a temperatura e a umidade relativa do ar, e para isso a gente utilizou um aparelho termoigrômetro manual. O primeiro iniciou às 13 horas na rodovia BR-465, com 13 pontos de medição entre o quilômetro 54 e o 39. O segundo foi às 14 horas no campus da Rural, com 14 pontos de medição. Aí a gente iniciou no pórtico e terminamos no Instituto de Geociências. O tratamento desses dados consistiu na elaboração de dois mapas para espacializar as informações coletadas. O primeiro mapa é esse da rodovia e os resultados nos mostraram que na rodovia as temperaturas mais baixas foram registradas justamente na área rural mais arborizada, perto do 54, e as mais elevadas estavam no centro do 39. O segundo mapa é esse do campus, e a gente percebe que as temperaturas mais baixas estavam nas áreas mais abertas, um pouco mais elevadas nas áreas mais arborizadas e mais quentes nas áreas menos arborizadas. Por causa da pandemia, a gente não conseguiu realizar o que a gente planejou no início, só que conseguimos ótimos resultados dentro da nossa realidade. Analisando a característica do lado da universidade, que apresenta as menores temperaturas, a gente tem uma área aberta, dois lagos e uma ampla área arborizada. Já o lado mais quente corresponde justamente ao lado que não tem árvores. Na frente do IT, apesar de ser arborizado, o entorno inteiro carece de objetos que auxiliem na minimização das temperaturas. Constatamos assim a efetividade dessas áreas verdes. Tradução, circulação do conhecimento e história do pensamento geográfico em tempos de globalização. Um estudo sobre os periódicos espaço-cultura e geografia.
na virada do século XX para o século XXI. Eu sou o Antônio Gama, orientado pelo professor Guilherme da Silva Ribeiro, e falo agora especificamente sobre a revista Espaço e Cultura, que é fundada em 95 no NEPEC, que é o Núcleo de Estudos e Pesquisa sobre Espaço e Cultura, fundada pela Zeni Rosendahl, junto com Roberto Lobato Correia, lá na UERJ. A revista, ela é pioneira no âmbito da geografia cultural aqui no Brasil, não só aqui no Brasil também, mas internacionalmente, né? E hoje possui mais de 50 edições publicadas, falando sobre diversos temas ligados à religião, gênero, identidade, territorialidade, entre muitos outros. E aí, com todo esse pioneirismo, a gente começa a questionar o papel das traduções, né, nessa história, na história da espaço e cultura, na história da geografia, né? Porque aqui no Brasil é quase impossível a gente falar de ciência, de produção de conhecimento, sem buscar trabalhos, né, ou autores de outros lugares do mundo, né? Principalmente quando a gente fala da geografia cultural, né, que tem grande influência norte-americana, britânica. Então, a partir desses questionamentos ligados a... que levam a gente a perguntar assim, qual a relação entre tradução e geografia? Por que, que no Brasil se traduz tanto? Quais são os idiomas e autores mais traduzidos para o português e por quê? Né? O que significa fazer ciência na nossa língua? São essas questões que levam a gente a pesquisar, a tentar entender um pouco, né, como que a tradução se dá dentro da geografia aqui no Brasil. Né? Então, pesquisando a fundo a revista Espaço e Cultura, fazendo uma varredura nas traduções, né, que foram publicadas por ela, a gente vê que existem 36 traduções ao longo da sua existência, né, que foram publicadas, sendo 24 das 36 traduzidas do inglês para o português. Então, novamente, aquela a influência norte-americana e britânica, da escola de geografia cultural aqui no Brasil, né? E de todas as traduções publicadas na revista, a gente vê também que 15 se encontram entre 96 e 99, justamente porque a geografia cultural estava chegando ao Brasil. Então, essas 15 traduções correspondem a textos importantíssimos que funcionam como base para a geografia cultural, para formar a bibliografia da geografia cultural aqui no Brasil. É óbvio que são muitos outros resultados, são muitas outras referências também, a pesquisa é bem extensa, mas aqui tem alguns textos do Claval, da Zeni, do Roberto Lobato, e é isso. Saudações a todos. Eu me chamo Jonathan Pereira dos Santos, juntamente com o professor Dr. Márcio Rufino Silva, desenvolvo o tema de pesquisa com o seguinte título: Música e Geografia, Interfaces da Ciência com a Vida Cotidiana, Espacialização da Cena Underground da Zona Oeste do Rio de Janeiro. Somos ambos do Departamento de Geografia da Universidade Federal Rural do Rio de Janeiro. O presente estudo se dá diante de um cenário de exploração sobre uma leitura do urbano através dos discursos daqueles que sentem e transmitem isto na escala do vivido, através da arte como manifestação dos indivíduos na praxis social. Dito isso, modestamente, dá-se a relevância do presente trabalho. Bom, nesse contexto, através das análises de letras das bandas, comentários sobre as bandas, e atitudes registradas das bandas underground do cenário local do Oeste do Rio de Janeiro, busca-se responder à seguinte questão: será que a arte, mesmo sendo um movimento de atividade do indivíduo, também pode ser submetida à lógica de reprodução do capital? Mesmo que isso omita os conflitos gerados na escala do vivido na vida urbana? Bom, os objetivos gerais desse trabalho são os de mostrar os reflexos dos conflitos urbanos através da música e dos artistas, mostrar também como a arte musical também pode ser uma ferramenta de reprodução do capital, tal como também catalogar e resgatar a história das bandas, dos lugares de encontro anônimos na Zona Oeste do Rio de Janeiro. Com resultados parciais,
já consigo retirar alguma catalogação dessas bandas. Inclusive, essa banda que se encontra aqui é a minha banda, se chama Imundos. Nós somos uma banda de punk hardcore do Rio de Janeiro, da Zona Oeste de Campo Grande. E todas essas bandas têm algum vínculo de ligação conosco. Esse aqui é alguns dos lugares, o Pistão na Zona Oeste também, em Campo Grande, tal como o Botecando aqui em Campo Grande também, são lugares de encontro dessas bandas. Como conclusão, este trabalho é um leque aberto de análise do urbano através da vivência, buscando unir a geografia e a música. Agradeço a atenção de todos, muito obrigado, fiquem bem.